preparando para o embarque. Óculos, boné e coração na mão, é isso? Com adrenalina, hein? Com força, tio, vai! Aê! Gritaria toda aí. Está noticiando? Ó, perigoso aqui. Ó, cai fora. Você sabe que hoje tinha os caras aqui. Isso é idade, viu? Não inclina o corpo. Vou tentar uns. Ah!
do céu, cara. Ah. Olha eles, como é que vai? Eles vão tudo assim. É a quinta vez já. Vai, seu pai. Vai, vai pular. Ah. Ele dá um pulinho aqui, ó. Nossa! Girar, não.